Tem uma pergunta pra fazer pra você. Quanto tempo você já ficou com a mesma roupa? Um dia? 2 dias? Uma semana? Eu já faz 8 anos que tô com essa roupa aqui. Chegou a hora de inovar, de trocar de roupa, de colocar uma nova indumentária. Será que vocês vão gostar e vão aprovar? É hora de dar tchau ao chapéuzinho verde. É hora de dar tchau ao macacão, à camisa. Essa aqui, né? Mas vem outras. Gente, acompanhe. Vocês vão gostar? Será? É hora de dar tchau. Já voltamos com a nova roupa. Espera aí. Tchau, macacão. Quantos peidos foram dados dentro de você, né, cara? Obrigado por tudo isso que você aguentou, cara. Você é meu amigo, macacão. Vou ter você pra sempre, nem que seja como um pano de pia. Adeus, macacão. Obrigado, meu chapéu velho. Quantas e quantas vezes já pegaram da minha cabeça e colocaram na deles pra tirar foto? Obrigado, chapéuzinho. Que Deus te abençoe. Obrigado a você também, gravata velha. Obrigado, obrigado a esta roupa que tanto me serviu. Obrigado. Essa sim é minha nova roupa. É assim que agora estou. Gostaram? Aprovaram? Deixa eu ver aqui pra frente. Hã? Hã? E a partir de agora é assim que você vai me ver. Gostaram? Hã? Vocês estão gostando? É gostoso. Estão gostando ou não gostaram? Gostaram ou não gostaram? Tá gostando do costuro, gostaram do costuro? Gostaram? Veja aí. Gostaram? Obrigado a todos vocês que estão curtindo, compartilhando e assistindo os nossos vídeos. Nós estamos muito contentes com vocês, viu? E vocês, estão contentes agora?